Como é que Zeus repete? Repete a pergunta. Quem que veio primeiro, Zeus ou Deus? Ideologia grega ou ideologia? A grega primeiro. Veio a grega primeiro. A grega? É. Com a grega? A sua opinião é a grega. Zeus é escrito com Z. Deus é escrito com D. Pelo menos você tá? Então deixa eu fazer a pergunta. Então deixa eu perguntar pra você. Foi não. Deixa eu perguntar. Quem veio primeiro, o ovo ou a galinha? Na minha percepção, a galinha. Por quê? Porque ela bota. É? Ela choca. É? Ela cria. Ela bota. A galinha bota, ela choca. Primeiro. A sua percepção. Primeiro veio o ovo. A sua percepção. É? Primeiro veio o ovo. A sua percepção. Os répteis. Olha os répteis. Os répteis. Foram criados. Foram criados. Não foram feitos, né? Então, a sua percepção. Aqui só tem laranja, mano. Primeiro. Cerveja, carnaval, pá. A sua percepção. Beleza, negão. Quer tomar uma foto? Não, não. Beleza? Fala, irmão. A cara do pobre.